Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Ex-presidente da República José Ramos Horta acusa deputado Sira produz lei nebe fodet benefício ba partido no político Sira. Horta halo acusação ne durante entrevista com o processo construção estado ha foi em Timor Leste reta ninia independência li husi consulta popular nebe halau e haloron tolu nulu fulan agosto tinan reun ida atu sia senulo recensia. Tu irmai ita acompanha a entrevista completa. Hanesan líder nasional, ex-presidente da República, L'Oréal Nobel da Paz. Ita dia 30 de agosto de 2021, ita comemora l'ora histórico da Rua Nulo Recém Rua. Doutor, caripelfo, minha observação. Unsa l'ora histórico, né, minha espírito, baia povo nação Timor-Leste, para ser adam. Obrigado, oportunidade da né, a tua reflexão, olha, com a 30 de agosto. Mas que ita ela da dão, mores e a tempo e da sussarló. Sussaria Timor-Leste, sussaria mundo. Sussaria Timor-Leste, também crise política, social, a ver a rua 2017, 2018. Crise global, bem impacto mais baita, crise econômica mundial e Covid. Covid, né, e a impacto saúde pública, é uma ajuda para moras e o mundo, ajuda para mate de ona, e impacto voto, e a 2021 e a Timor-Leste. E a 2020 está quase que lá sente, o sente camão. Mas 2021, Covid ou Delta não está mais. Mas bem, esse desafio se não é, a velha moça nessa domina completamente e tem amores loro. A velha halua boa todo o tempo. Também 30 de agosto, é uma loucura mate e loro né. Dia 1, dia 2, 3, 4 de setembro, do Interfetama, ou até antes de 30 de agosto. A rua queda dia janeiro 99, ela começa a mate. E tanto dia 30 de agosto, e tanto a noite da lida tão a cru, vai ter herói, será, mártires, será. E a cru, vai uma bota sanana de liderança. E a liderança marca, reorganiza Fretilin, reorganiza Valentim, e a Tina na Cucuncionavane, uma ira base de apoio Rahu, Comitê Central Morro, Valentim Morro, Quilas Laia, Desanimação, também uma paraglose mate, mate também lá, cerco aniquilamento. E Xanana Simo mandato. Reorganiza a luta, reorganiza o Comitê Central, reorganiza a Falindio. E Neneik, e resistência organiza dinâmica e aumenta a luta e a componente da rede clandestina, componente política, além da luta armada. Depois, o componente política, luta clandestina, ou igreja de envolvimento em uma casa, luta diplomática, frente diplomática, mas sai bote o mundo. Mais crise financeira, 97, 98, que provoca o Arthur Mono, Prêmio Nobel de Paz, e o referêndum, acordo de maio, 5 de maio, o referêndum. Então, momento da né, eita turi eita de uma lara, a família, e a varanda, la vele turi a cena malu, e da cara calora fale san Roma, ou celebra Roma, e a gliu calora san basira na ve mate.
E a noi infatti, o spirito di Danè, che loro hanno il 30 di agosto, ma voi ti morsi, liberi infatti, dame infatti, e ti tem che lutta per la derrota Covid-19. E la situazione molto catutama, la consulta popolare, e la mossa noi a tu a dia consulta popolare, tamba situazione politica e sicurezza ladun stabile momento na ba momento ne hanesan dottor hanesan man be kola konta diplomasia ya ya lior situazione ne se continua ya referendum ne tamba sa poi losuni momento na ba tamba violenza ma caso tamba corto 5 de maio ia falhanço balu falhança que é normal quando há o acordo Roma. Olha, ele espera que acordo, né, tem que 100% de acabou. Também adversário, olha, os domina militarmente, olha, domina 100% politicamente. Olha, a negociação para reta acordo Roma, que item adversário simo, item simo. Significa acordo, né? E a falhança balão, por exemplo, entrega fale segurança, batem aí. Milícia sira lá desarmado, lá no acantonamento. Mão bocha nana, aguenta de. Mas vê, as Nações Unidas lá, se acaragadiamento, tiona. Amo bicho belo, colhia publicamente, de aquilo a dia, tiona. Portugal, acaragadia. How, mas que livro? Também o representante especial CNRM, CNRTNIA. Representante especial Mambotsanana. Então, há uma bela ia, opinião se ele que falei. A Rona é uma barbara que até a dia, mas há o Atene, Mambotsanana até lá a dia. Então, há um moço na Fátia, Nova York, há o Atete. Há lá, gosta ali o acordo, né? Mas tem que bom aí. Portanto, daí ali eu fui a que momento, irmão, há o Teme até lá. Adia. Mas se ele vai a dia, né, ele tá compreende. Sabe? Violência é uma casa. Né? Nem é uma tudo liderada, nem a carisma, nem a capacidade de liderança. Não é nada, nem a técnica, nem a visão, nem a coragem, nem a firmeza, nem a técnica, nem a oportunidade única. Né? E tá a dia, se é a oportunidade de estar. Olha aí, a questão Sahara Ocidental. A dia, quase 40 anos ou a dia. A questão Palestina, 60 anos ou não. Não é duni, mas 30 de agosto, 5 de maio, acantonamento unilateral, a tudo. Mão bote, xanana, minha liderança. Doutor, ita tamo ne 22 anos consulta popular e ita bela tete depois de consulta popular 2002 ita restaura ita ne independência. Ne significa kata kita 19 anos ita ia processo de construção de Estado. Hanesan ex-presidente, líder nacional, carico bela fo, observação geral. Tô RNB e tenho a construção do Estado, 19 anos. Felizmente e infelizmente. Felizmente, o Atete, sim, ia progressos. E teria construção do Estado, que está rumo a zero. Lá ia Estado, um momento, na 2002, mas começa a rir muro em Roma, tal bloco em Roma. Era uma direita pelo Estado. Nenei. Lá íamos botar direita pelo a economia. Economia 2000, nem saída. 2002, nem saída. Lá ia ali. Agricultura, na vez, substância, mas abandonado. É mani carau, é mani animal, é mani tos, abandonado. Loja, ser autoto e timor, nem sono. Daí a circulação natural, comércio. E a Railaran e a Liur, tanto economia nós lá ia.
E tem povo traumatizado. 24 anos de violência, violência boa Santa Cruz, violência boa Crarãs, violência Matevia, violência Timor, que Timor uma raça que é um malu. Nela hoje tem aí com passos, não, Timor uma. Então, toda tem aí, tem história. A queda de agosto de 75. Nel único povo era traumatizado, Tertévez. E também, né? Não bota na negociação, não tinha carisma, não tinha matéria, não lança, promove reconciliação nacional. Nem Monsanã, nem herança, nem legacy, bem todo. Ambas, se ela ralou carguida, ou nem autoridade, nem visão, não a tem. Se está na situação fronteira, se mete em laudia, se está na relação com a Indonésia ou em Sá. E, portanto, boat barak e tal o dia indispensável. Boat balum falhanço. E da democracia se frágil. E parlamento tem que cuidado com boat também parlamento halo. Também há demais zona. Parlamento passa leis, né, bem, for privilégios, privilégios, aumenta tão a política que será. Agora, a Rona, cada candidato presidente, $6, $4, nem os demais, zona. Nem moralmente inaceitável. Ao desafio, candidato presidente Ciro Toto para a Tete. Raul Magbacar é presidente, ao veta lei Idané. Também é Macalon e tem democracia Dorok. Povo Nebequia Quebec, parlamento passa leis para a dia política de vida, partido político de vida, candidato de vida. A Némaca estraga a democracia, povo se la fiertan partidos políticos, la fiertan democracia. Nem aula concorda, Leo. Tanto, ciência, né, doutor? Luta bot né, que nação né, se halau, mas a libertação do povo. E o processo de construção do Estado, a doutor, a libertação do povo. Doutor Hari Kataka, Tuiro Nadalan, Nebe Mehi, Doutor Sirnia Uluk, Toia Libertação do Povo Kalai. Se dão que realiza a Mini Mehi, o povo Nia Mehi, em que extrema pobreza não se barra demais. Lei a razão, Beidane, Tamba Timor, e a Ossan, lá depende de barra que lhe uva a comunidade internacional. E tem um orçamento botlos, tinhas de anelaram. Nedune lei a razão da extrema pobreza, lei a razão da subnutrição infantil, lei a razão que Italaia bemos tama aldeias ira. Povo lei acesso a bemos, até beba e vai nemos, a tuariz nem tem, nem é difícil, tem que ir a quilo ira, metro ira para procurar o bem. E não é falhanço. A produção alimentar, a agricultura falhanço. A Rua 2007, governo, primeiro governo AMP, só se tratou Lobogida, Rentrecta Lobogida, atos va atos, trator Sirnei na vez, produção alimentar na vez. Estou agora lá resolver. Não é falhanço. E a sucesso de setor saúde, malaria lá e a ONA, leprosia la ira ona, emela do mate tamba dengue, la mate tamba malaria, e tenia do ulo que é 2002, médicos 19, 20 dias, agora é militão, e tenia, mas por exemplo, podia ralo ter hospital ida moderno, nível internacional, nem é que devia prioridade. La halo,
Al fa l'aeroporto internazionale è così, devi fare quello che è di lì. All'aeroporto internazionale è suoi, devi fare quello che è di lì. Portanto, quando ballo faglianzo, lo sbuoto tutto allo los, e lo sbuoto tutto, faglianzo, quando barra calo di acqua. Mi metto con lì, con il tacare calo balanzo, equilibrato, onesto, ma che ne è. Quando barra progresso di acqua, progresso materiale, progresso morale, progresso sociale, ma io mo sfaglianzo. E te podia morire, il povo podia morire, di acqua lontano, do che agora. E questo lì, dottor, della baracca, ma o pubblico, o popolazione sente di una situazione che è ora se uluco, leader si ramuto, obiettivo comune, libertazione del povo, tanto sa, ma leader si ramuto, la vela ramuto per avere, ha solo inimico comune, ma che invisibile, Covid-19. Não é só isso compreende, frustração do povo, mas ao teto. Mão bota na halo vacina. Presidente da República, halo vacina. Ó, primeira dama. Primeiro ministro, halo vacina. Ó, segunda dama, doutora Isabel, que é o logo mais primeira dama. Presidente do Parlamento, mas halo, né, senhora. Dottor Maria Alcatiri, segretario generale del partito, allo. Il partito si era tutto, il membro del governo si era tutto. Ambo arcebispo metropolitano di lì, allo, e la osnia allo, la vaccina, e la colia, il video, il messaggio per il povo, a tutto, la vaccina. Ne significa unanimidade e liderança con la prevenção de aglio para Covid, mas que não é Estado, tal ossan só essa vacina. Há o esforço de diplomacia, a Austrália oferece, China, Portugal, Nova Zelândia, COVAX oferece. Foi vacina grátis para o povo, mas bem município do Boguina, quase que lá ia, Haretok, Ainaru, Hermera, Tambassá. Tamba, líder local balu, elemento do balu, e aí tem a comunidade, há uma campanha contra. Sirama responsável moral. Responsável moral e criminal. Se emana bem a vacina, tamba rona sina e mate. Ah, e depois tem que investigar. Tamba sama que emana bem mate, né? A vacina. Sema colia para levar a vacina. Portanto, se irá levar a campanha contra a vacina, bele retam processo criminal. Procurador-Geral da República tem que investigar e levar a campanha contra a vacina, também é balumate, também vacina leia, sem que influencia ainda não. Né pertencione ao mandato Procurador-Geral da República. Portanto, a bela tete liderança lá foi orientação. A mim foi todo foi exemplo concreto. Baturi na vã, ba delegacia, simo vacina. Balão, simo uma. Nem o número um, prevenção. Tanto a situação de né, líder será a muito bom. Muito glória. Obrigado, doutor. Obrigado. Pela disponibilidade, também pela conversa com a GMN em Calan. Obrigado pela disponibilidade.